É muito comum às vezes você está assistindo um evento esportivo, e de repente um torcedor não se conter e invadir o campo, interrompendo o evento esportivo. Mas e se o mesmo torcedor invadir várias vezes, em vários jogos? Esse é o caso de Morgana Roberts. Uma torcedora apaixonada por beisebol, invadiu os campos e as quadras de basquete em jogos oficiais em diversas vezes. Morgana Roberts começou suas invasões em agosto de 1969, quando foi desafiada por um amigo a invadir o campo de jogo em uma partida oficial de beisebol. Ela invadiu e beijou o jogador da equipe dos Reds, Pat Rose. O jogador reagiu com linguagem vulgar, mas na noite seguinte ele a localizou e pediu desculpas. Ela obteve o apelido de O Beijo Bandido de um jornalista esportivo. Nos anos seguintes, Morgana tornou-se uma visão familiar invadindo os campos de beisebol, quadras de basquete e pistas de hóquei. Em 1990, ela beijou 37 jogadores da Liga Principal de Beisebol, 12 jogadores da Associação Nacional de Basquete e dezenas de jogadores da Liga Secundária de Beisebol. Seu passatempo, entretanto, tinha seus riscos. Ela foi espancada por seguranças, sofreu vários ferimentos ao pular de arquibancadas para campos de jogos e foi atingida por um arremesso em Milwaukee. Ela foi presa e acusada de invasão de propriedade quase 20 vezes e ficou brevemente presa em Anaheim, Califórnia. Com a superexposição de sua imagem, não demorou muito para Morgana receber convites de trabalhos. Ela trabalhou como animadora, fazendo comédia e dançando. Trabalhou como dançarina exótica em Houston, Las Vegas e Oklahoma City, às vezes ganhando até 10 mil dólares por semana. Foi contratada para divulgar eventos, fazendo apresentações pessoais e proferindo palestras em locais como feiras de automóveis e convenções comerciais. Ela também se interessou pela televisão e filmes. Ela apareceu na revista Playboy americana, nas edições de junho de 1983, abril de 1985 e setembro de 1989. Sua última aparição notável antes da aposentadoria foi no longa-metragem dos irmãos Farrelly, Kimpin, em 1996. Morgana se aposentou no final de 1999, e atualmente mora em Ohio. Ela não concede mais entrevistas, mas abriu uma exceção para o 50º aniversário de seu primeiro beijo em campo, dando uma entrevista por telefone a um jornal diário americano em 2019, na qual reafirmou sua aposentadoria.